Olá, gente. Eu sou muito vídeo e hoje eu queria fazer um vídeo que era a questão do meu gato. Ele entendeu da moto do meu primo e ele tá dormindo. E esse negócio, a rodinha da moto gira e tá zoada. E o gato tem medo, então vamos lá pra vocês verem. Você está ouvindo, ele não pode ouvir. Tá bom, gente? Ele não pode ouvir. Olha do olha. Estão vendo? Já. E vamos fazer aqui. Entendendo aqui. Gato! Olha a cara dele, gente. Gente, o nome dele é Batata. Não é tá? Olha a cara dele. Caiu. Então, gente, esse é o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. E até logo.
Daqui a pouco fazer outro vídeo que é mostrando as minhas bonecas, que eu ganhei não faz nem muito tempo, porque eu ganhei um tablet novo e esse daqui estou usando agora. Então, eu resolvi fazer